Neste vídeo, você vai ver uma viagem real para Milão, como chegar no aeroporto já com chip de internet, onde se hospedar com bom custo-benefício e como se locomover na cidade. Vamos visitar o Duomo por dentro e por fora e te mostrar como comprar todos os ingressos em Milão. E claro, vai ter muita comida boa, porque mangia che te fa bene, molto gelato, molta pizza. E ainda vamos ver um jogo do Milão no San Siro. E claro, tem também a parte moderna de Milão. Andiamo! Siamo arrivati in Milano! Mais de 24 horas de viagem e agora a gente tem que pegar mais um trem até o centro da cidade, até o Airbnb. O aeroporto aqui de Malpensa, ele fica bem longe, fica cerca de uma hora de lá. Se você gostou já do trajeto até aqui com a gente... Essa mala chegou. Ai meu Deus, agora fiquei preocupada. Eu ia pedir a inscrição no canal, mas agora... Inscreva-se no canal. Agora eu fiquei preocupada com a mala. Il bagaggio è arrivato. Show. Deu tudo certo até agora. Ó, aqui ó, terno. Um vestido de noiva tá ali também. Tem mais uma horinha até o trajeto final. Pode. O Cinta. Ali as informações de trens, ó. Trem lá pra frente. Ai, que massa, cara. Estamos na Itália. Eu me sinto em casa. Va bene, molto buono. Aqui a gente viu que pra ir pro centro de Milão tem opção de trem e ônibus. A gente vai dar uma espiada no ônibus aqui, que eu acho que vai ser mais de boa. Olha a fila. A fila pra pegar o ônibus. Gente, tá tudo muito lotado. Os voos, o ônibus. Como tinha opção de comprar o ônibus antes, eu acho que o pessoal da fila já deve ter ingresso. Então vamos testar o trem mesmo. Eu já pratiquei meu italiano aqui do Duolingo, deu certo. A informação é que tem que pegar aqui o... Tem que descer até o, piso, até o primeiro piso e pegar o trem dali, pra Milano Central. Então pegamos o elevador, descemos pra comprar e descer pra cá. No possibilities to go to Milano Centrale by train. Ai, cansada. Adivinha, cancelaram todos os trens. Só tem opção de ônibus, que é aquela fila mega enorme que a gente viu. Tem um ônibus ali fora. Tava pensando até pegar um hotel e dormir aqui e tal. Um pouquinho. Não, mas vamos correr porque daqui a 3 horas a gente tem passeio já marcado. Eu comprei um passeio porque era o único de único horário. A última... Ai... Eu comprei o ingresso para a última ceia que só tinha hoje no horário, 2 horas depois que a gente chegava. Mas não queria perder, né? Mas vai dar tudo certo. A gente vai tentar puxar um ônibus aqui, vamos ver. Gente, vocês viram, já botamos aí, né? O trem, o ônibus. Quem quiser comprar o ticket de ônibus para vir para o centro de Milão, é 10 euros o trecho ou 16 euros ida e volta. Então o ônibus estava lotado e a gente não podia ir de ônibus porque a mala ia ser despachada lá embaixo. Só que o que acontece, gente? A gente não pode perder o vestido de noiva e nem o terno. Então tivemos que pagar o táxi. Os táxis, eles têm preço tabelado. Tivemos que pagar a pequena fortuna de 104 euros para vir do aeroporto de Malpensa até aqui, o centro de Milão. Então chegamos aqui no nosso Airbnb, que a gente vai conhecer agora, e vamos mostrar um pouquinho para vocês. Aí a gente tem que subir 2 andares de escada. Faz 2 horas que a gente chegou no Airbnb, tomamos banho e
gente, a Anne já tá na rua. Santa Maria. Aí, papelzinho na mão. Só deu tempo de tomar um banho. Porque, gente, a última ceia tem que reservar uns 2 meses de antecedência, tá? Pra conseguir aqui em Milão. Os ingressos esgotam muito rápido. Você tem que comprar no site oficial do Cenáculo Vinciano. Esse ingresso, ele custa 15 euros. E eu não consegui mais a data, porque a gente tava, enfim, olhando todas as coisas do casamento. Eu falei, cara, mas eu quero muito visitar. Aí eu fui no Get Your Guide, que é um site que eu vou deixar aqui na descrição também pra vocês clicarem. Onde tem vários passeios que você pode fazer em Milão. E aí eu consegui um tour, que só tinha pra hoje, o dia que a gente chegava. E aí, por meio do tour, eu ia conseguir o ingresso pra visitar a última ceia. Só consegui um ingresso, não consegui nem pra ler. Obrigada por me acompanhar. O ponto negativo desse tour... Ah, é que ele é mais caro também, eu paguei 65 euros. Tudo pra mostrar pra vocês. Esse passeio. É, o ponto negativo é que é uma zona aqui pra encontrar, mas o cara, o guia, ele vem com uma plaquinha escrito Get Your Guide. Aí procura o cara com a plaquinha e vai estar em algum cantinho com tumulto aqui na praça. Vai dar certo, tá? Se você não conseguiu ingresso no Cenáculo Vinciano, você vai conseguir no Get Your Guide. Eu vou deixar o link pra vocês aqui na descrição do YouTube. Tchau! Eu não podia filmar, né? Olha só, eu tô vendo as fotos. Ai, obrigada, então, amor. Obrigada por ter esperado pra eu poder cumprir esse tudo na minha lista. Quem mais é que nem eu que tem que ir lá ver? Tem que fazer. Se tem lá, eu quero ver. Agora a gente pegou um táxi e vai voltar lá pro Airbnb pra comer alguma coisa, né? Almoçar. Almoçar às 8 da noite. E descansar, né? Que amanhã, dia cheio, a gente vai conhecer o novo. E o Museu de Ciência e Tecnologia lá na Rua da Vila. O que está indo fazer? Dia 1 em Milão, dia 2, sei lá, o primeiro dia de viagem, mas meus pais acabaram de chegar aí e vão ajudar eles a trazer as malas pra cima. A vida dos italianos aqui com bastante escada, ó. É saudável. É legal essa porta. Ela é dramática essa porta. Bom giorno! Visitar Duomo, que é um dos passeios mais imperdíveis aqui de Milão. Só de olhar assim de fora já é algo que enche muitos olhos. A gente comprou o ingresso no site deles, no site oficial mesmo, é um ingresso eletrônico, então pode trazer o QR Code aqui no celular. E pra vocês terem noção, essa fila que vocês estão vendo é pra quem já comprou o ingresso online, tá? Vocês têm várias opções de ingresso. A gente comprou o Duomo Pass Stairs, que dá direito então conhecer a catedral, o rooftop, porém subindo de escada, e também a área arqueológica e o museu. Custou cerca de 15 euros o nosso ingresso, porque a gente vai subir de escada. Se você quiser subir de elevador, é um pouco mais caro. E se você quiser ainda um fast track pro elevador, é 26 euros. Também ali no site oficial. Eu vou deixar o link para vocês comprarem o ingresso aqui na descrição do vídeo. Quero só ver quantas escadas vão ser, porque é alto esse negócio aqui. 200 degraus? Ah, vai ser uns 500 degraus. Pelo menos 500 degraus deve ter. Aqui também fala que abre todos os dias, das 9 às 6. E o último horário para subir as escadas é às 6h10. Eles começam um processo de fechamento às 6h30. Mas para entrar tem que ser 6h10 para subir as escadas também. Tá chegando a hora. Daqui a 10 dias a gente vai casar. É bom pra quem tem labirintite aqui. É vida real aqui. Se eu tiver algum problema com a sogra. Olha só, e agora? Te amo. Te amo. Subidinha tranquila, né? Não, foi muito tranquilo. Mas o pior é que tu não enxerga o final.
Então assim, pode ser que logo acabe ou pode ser que dure mais meia hora. Então tipo, essa é a tortura da escada, mas é tranquilo, foi rápido. Provavelmente tinha um somzinho rolando. Tá, o melhor, porque tava tocando Sole Mio, é a minha música preferida. E foi tipo muito motivacional, sabe? E aí ecoava ali dentro, gostei, gostei. Valeu a pena, valeu a pena. E cara, é tipo assim, ó, é o telhado mesmo, olha aqui, a gente tá tipo pisando no telhado. Não dá pra ver. Trás, não dá pra ver. Tem que ser construir isso aqui. É não, é. É tipo. Lá vamos nós subir mais escada. Nossa, está. Tchau! Canal, a gente vai ficar aqui até você se inscrever. Tô esperando, hein? Esse é mais difícil subir, tá? É, escorrega. Como vocês viram, a fila que a gente pegou leva direto lá pro terraço da Duomo e não dá pra descer na catedral direto lá pelo terraço. Tem que sair e aí tem a entrada pra catedral que ela é ali naquele cantinho. Aí a gente tentou entrar agora, só que não deu, porque é horário de missa. E aí não pode entrar com ticket só pra visitação. Daí tem que ir pra missa mesmo. Então tá fechado pra visitação com o nosso ticket. A gente vai voltar outro dia pra conhecer a parte interna da catedral. E nossa, é muito lindo, é muito rico em detalhes. É uma obra de arte, né? Tipo, enche os olhos, todos os cantos, assim, é muito detalhe. O passeio da Duomo eu recomendo pra todo mundo. Tem a opção de escada e elevador, como a gente falou, pra subir até o rooftop. E a catedral a gente mostra depois quando a gente voltar. Aqui do ladinho da Duomo também tem aquela galeria super famosa do Vittorio Emanuele, que tem várias lojas super chiques e gelatos, tem rooftops também pra tomar um Aperol Spritz, comer um aperitivo, e é onde a gente vai conhecer agora, vamos lá? Rolex. The new Rolex. Olha o chão da galeria. Não paga pra olhar, eu acho. Maquiagem da Chanel. E essa também coincidiu de ser a semana de moda de Milão. Fila pra entrar na Louis Vuitton. Prestes a provar um dos melhores gelatos da Itália. Todo mundo vai querer a casquinha pequena? Dois sabores? Essa casquinha de caramelo aqui, ó. Vocês não estão entendendo. Tá boa demais. Chocolate com caramelo. Esse caramelo aqui, ó, que vai na casquinha, sério, é sensacional. E a dica é que na Itália, você optar pelas gelaterias, o sorvete ele fica baixo. Ele fica baixinho, não aqueles que fazem super alto, que daí é mais pega turista, entendeu? Custa mais caro também? Sim, mas cara, vale a pena. Marifato no museu. Como é que é? Chegamos no Museu de Ciência e Tecnologia do Leonardo da Vinci. Foi uma pernadinha de uns 18 minutos lá da Duomo até aqui. E a gente pagou 10 euros no ingresso para conhecer o museu. Eu vou deixar também o link na descrição aqui para vocês poderem acessar. A gente chega com o ingresso online e retira o ingresso oficial aqui na bilheteria. Gente, olha que legal. Leonardo da Vinci também projetou esse cara aqui, ó. Eu fico pensando, o cara tinha tempo, hein? Aí eu vou ali fazer um desenho rapidinho, a última ceia. Aí vou criar um tear agora. Do Fred Flintstones. E aí, tu iria no barco voador? Se ele falou que funciona, né? Alexandre. Ó. Oh. Agora eu quero me chamar. Shine. Eita. Shine. A voz podia acender a luz. Oi. Shine. Guerra.
destruída. Ah, tá escrito aqui, o acesso é só pra quem compra visita guiada com animatore. Então, tem um museu do Leonardo da Vinci, que tem, é gigante, dá pra passar o dia inteiro aqui vendo coisas. A gente viu só um pedaço, tem desde a exposição deles, coisas que ele criava, de tecnologia. E aqui no final tem o submarino, que eles têm que comprar um tour guiado pra visitar dentro do submarino. Tem uma parte de trens e tem uma parte de avião ali que a gente vai ver também. E depois gente... Gostou? Vale a pena vir? Vale a pena. 10 euros vale a pena? Vale. Agora a gente vai... Aperitivo. Um negócio sentar, que as pernas estão cansadas. Qual vai ser o drink do aperitivo? É o Spritz. Aperol Spritz. Sempre uma confusão pra comprar o ticket do metrô. Vamos no, nas moedinhas. 2 euros cada ticket. Funciona em 3 estações diferentes. A gente comprou um bilhete que é só pra um trajeto. Então ele tem duração de 90 minutos da primeira vez que a gente validar ele. Agora a gente vai pegar um transbordo da linha vermelha pra Duomo. E aí para dentro do Duomo. Mas aí já foi, né? É, já passou. Se tudo der certo, aí já passamos, né? Daí já foi. Se tudo der certo, ticket com vocês o tempo todo, que tem que botar de novo quando for sair. E a gente saiu aqui, ó, na estação de metrô, bem pertinho de onde a gente pegou os ingressos e a fila pra conhecer o Duomo. Agora a gente vai tentar uma mesa no Maior Ristorante, que eu vi os pratos parecem ser muito gostosos. E também fica bem na frente da Duomo. E aqui já começa um shopping Rinascente, fica no topo desse shopping. Então, aqui é tipo uma Macy's da vida. Uma loja de departamentos com lojas chiques. É. Torçam pra que a gente consiga a mesa. Eu quero muito ali. Olha, sábado, no meio da feira da moda de Milão. Olha que demais, lugar só de azeite de oliva. 38 euros. Aqui no último andar do La Rinascente tem esse restaurante Maio, que eu vi as fotos das comidas, parece ser muito gostoso, mas hoje vai ter uma festa privada. Então amanhã a gente pode tentar almoçar aqui, mas é só walk-in, né? Daí tem que tentar na hora. E aqui do lado também tem o restaurante OBK. Esse OBK a gente já comeu em Roma coincidentemente e tava muito gostoso. E a gente vai comer aqui de novo com a vista da Duomo e pra ver o pôr do sol. Uma mussarela de búfala, que estava quanto? 7,50. 7,50 euros. A gente pediu uma mini degustação, que era 9 euros. E os pratos ficam em torno de 15 euros, mais ou menos. E uma garrafa de vinho, 35 euros. É, e a garrafa de vinho, 35 euros. E aqui também, geralmente, tem a opção do aperitivo, né? Que é quando você pede um drink e vem um acompanhamento junto. Vários restaurantes aqui na Itália. Esses aperitivos, não só aqui nesse restaurante, mas na maioria deles, ficam em torno de 15 euros o drink com esse acompanhamento. Bom. É mozzarella com limão e berinjela. E tem um queijo dentro também. Espaguete com trufas negras. Era um sonho provar a trufa, tipo a raspa dela. Bom? Não é forte? É forte. Mas é bom. Mas é forte. Mas é bom. É bom, pra quem gosta de trufa é perfeito. Bom dia!
acordando, né? Os cozinhos estão, ó. Puxando de ontem, né? Vai ter que dar uma revisada nisso aí. Um pouquinho mais. Tá uns 850 metros do Airbnb. O legal da região do Airbnb é que é uma região bem de famílias italianas. Então tem muito restaurante local gostoso. Tem bonde, tem perto. E aí pra chegar lá na região central de Milão, dá o quê? Uns 10 minutinhos de bonde. Ou uns 25 minutinhos a pé. E dá pra ir também, mas aí todos os dias começa a ficar um pouquinho... É cansativo. Cansativo. Um local para tomar café da manhã, que é bem nativo, não fala nenhum inglês, é só italiano mesmo, e se chama tipiati. Que é só cappuccino, né? Não é cappuccino italiano. Bem bom. Tipiati? Bem tipo. Botamos o italiano, né, pra jogo, conseguimos 4 panini, sanduíches com croissant, os cappuccinos, e tava tudo uma delícia e o atendimento excelente. Então quem tiver por aqui, por essa região, ou pegar o mesmo Airbnb que a gente, fica a dica de ir no Tipiati. Nossa conta pra 4 pessoas deu cerca de 26 euros. Era 1,50 cappuccino e uns 3 euros cada salgado ou doce. Mas cara, que rolê local. É. Só tem italiano e nós. Tem a igreja ali, ó, com a missa de domingo. Aqui em Milão, o transporte público funciona super bem. Tem metrô, tem ônibus, tem o bonde e tudo você consegue acessar com o mesmo ingresso. Então o que, que a gente indica? Que você compre o ingresso pro dia inteiro. E aí com esse mesmo ticket você pode acessar qualquer transporte público. Você pode comprar tanto nas bancas quanto no aplicativo ATM Milano. Ontem a gente comprou o ingresso pelo aplicativo e foi bem fácil, mas hoje a gente teve problema, o servidor não estava rodando. Então, caso você não consiga pelo aplicativo, é super fácil, procure qualquer banca que eles vendem os ingressos para acessar o transporte público. O ingresso para um dia inteiro da zona M1 a M3, que cobre basicamente Milão inteira nas principais atrações, custa 7 euros por pessoa. E caso você compre o ingresso pelo aplicativo, não esqueça de validar, ou seja, você tem que clicar para ele começar a contabilizar o momento inicial do ingresso, né? E caso você compre só o bilhete, por exemplo, de um trecho, ele tem duração de 90 minutos apenas. Mas cara, o mais fácil é pegar esse aqui de diária, o custo-benefício é ótimo e você pode ir para qualquer lugar de Milão muito fácil. Então, como você vai usar o mesmo ticket, lembre de ficar com ele, né? Entrou no metrô, vai passar, vai sair ali na maquininha, tu tira e guarda, tá? Fica sempre com ele, que daí tem a validade certinha para não dar problema. Bosco Verticale, o prédio que a gente veio ver. A pergunta que fica é, como é que cuida dessas plantas? Como é que elas estão assim, verdinhas? Esse aqui é o Bosco Verticale, é um prédio que ganhou um monte de prêmio aqui em Milão. E ele tem um... é um bosque, tem vários apartamentos com várias plantas ao redor. Bem legal, bem bonito. E ali parece ser o prédio do Google. Olha só que praça bonita isso aqui. Aham. Lindo, lindo. Aqueles prédios também, ó. O que eu acho muito estranho é ver prédio moderno na Itália. Tipo, eu nunca tinha visto isso na Itália. É sempre prédio bem velho, bem antigo. E dentro reformado. E aqui, não sei. Parece que não combina, né? É muito estranho ver. Combina? Fica bonitão. Não, olha essa praça, que legal. Cara, tem muita praça com cachorro também. Gente, é muito legal essa região aqui do Bosque Vertical. Tem muito prédio massa, olha esse redondo aqui. Deve ser difícil fazer um prédio redondo. É o betão.
Loja da Moleskine, da Tesla. A Tesla. Aqui, ó, se quiser comprar um carro, fica à vontade, ó. A gente só não vai levar porque, né, vai exceder o peso da mala. Moleskine, a loja do aspirador de pó. Loja moderna de aspirador de pó. A gente tá precisando de um aspirador, hein? Quanto é que custa? 500 euros. Você acha que não precisa não, né? Tchau! Puerta Nueva, Food District. Depois lava a calça. Sério, gente, vale muito vir pra esse lado aqui. Aqui tem tipo um shoppingzinho, tem vários restaurantes, várias lojas. Além disso, um lugar muito bonito. E aqui embaixo também tem um food district, né? Tem restaurantes, enfim, aquelas praças, mercadões, assim, com várias coisas pra comer. Muito massa, adorei. Lindo, lindo, lindo. Meu, aqui em Milão tem muito cocô e xixi de cachorro na rua. Aí ele fica olhando pro chão. Mas agora passou um menino de skate muito rápido. Foi isso aí? Os dois pisaram. Saindo ali daquela parte moderna, também tem essa ruazinha com vários restaurantes que é muito gostosinho. Sério, vale muito a pena o passeio pra cá. Venham em direção ao Bosco Verticale, que é aquele prédio todo cheio de florestas e bosques. E ao redor tem muita coisa legal. Aquela parte moderna, cheia de restaurantes. Sério, amei, tá sendo muito legal. E a princípio aquilo é uma porta, mas eu quero chegar mais perto pra ver. Milão teve uma época que tinha as muralhas. E você só conseguia entrar então pelas portas, que eram os lugares também que cobravam os impostos, né? E aqui parece que é uma porta. Tô na dúvida se é uma porta ou se é um arco. Esse é um portão. Vamos ler o que é. Ah, sim, ela é uma porta, é uma porta. É a porta Garibaldi, ó. Portas, a Porta Garibaldi, que é um dos lugares que se fazia o acesso antigamente quando Milão era cheio de muralhas e onde também se cobravam os impostos. E olha só, aqui pertinho também tem o Italy. Cara, muito legal. Muito parte legal, mais legal, cara, de Milão. Essa região aqui, ó, vale muito a pena, um passeio super gostoso. Cuscuz. Olha que legal. Já vem com um molho. Aí tu já põe tudo junto na panela. Okay. Eu sou meio sinestésica, eu tenho que tocar as coisas. A gente tá precisando de um sabonete, né? Tá melhor com um sabonete também. De Monciano. 4 euros. Caro, mas. Ah, uma vez na Itália, né? Aí, ó. 3 euros. 10 por 3, 3 euros. Dá pra levar na viagem? Vou levar na viagem esse tem sabonete, hein? Sabonete de olivas. Sem lactose. Sem lactose. Portini tartufo. Eu falei que eu tinha sentido o cheiro de trufa. Grampada nessa comida. A gente tá aqui no Italy, então. Eu até achei que não ia ser tão legal por ter em São Paulo. Achei que talvez, né, não fosse tão diferente. Mas assim, ó, o cheiro daqui tá impecável. Os produtos são muito legais, tipo... 5 euros, fatia, margherita, caprese, stracciatella, zucchini. Nossa senhora. Apesar de aqui na Itália ter muito carboidrato, também é um dos lugares que mais tem opções sem glúten, pra quem tem restrição. Uma água e uma focaccia de presunto crudo com rúcula. Tudo que tu come aqui tem presunto, fez presunto. Água 1 euro. 1,50 e 1. Isso aqui dá pra comer. É, o meu deu 3,50 e 1 euro a água. Mostra aí, canoli. Vamos provar aqui os canoli. Dois? Meu Deus. Ai, dois canoli, dois cappuccino, um café e uma tortinha deu 11 euros. Isso é o canoli. 2 euros. É o mini dois canoli. Né? É o canoli. Bom? Tipo, tem um gostinho que eu não gostei. Doce. Tem um gostinho no fundo de chulé. Thank you.
agora vamos pegar o metrô para voltar lá para Duomo e conhecer a catedral, né? Que ontem a gente não conseguiu. A gente conseguiu ver só o rooftop. E porque depois começou a missa, então a gente não conseguiu entrar na catedral e agora a gente vai tentar. E hoje é domingo, pode ser que tenha missa. O movimento aqui final de semana é grande. Tá ali é Duomo de novo. Saiu um metrô aqui, ó. Metrô do lado da Duomo. Agora a gente vai conhecer a catedral por dentro, aqui na Duomo, lembrando que não pode vir de saia, nem bermuda e também não pode entrar com o braço de fora. Então tragam um casaquinho ou venham de camiseta. Começou a ser construída em 1386 e terminou em 1965. Ou seja, começaram a construir a Duomo antes do Brasil ser descoberto. Como é que eles construíram isso naquela época? Tipo, assim, ó. Imaginar. Põe um bloquinho, aí no dia o trem bota outro bloquinho. Aí o trem bota outro bloquinho. Não, bota outro bloquinho. Os primeiros ok, vai. Mas e aqueles bloquinhos lá de cima? É, aí. Aqui na Via Torino que você encontra várias lojas, fica bem pertinho da Duomo de Milão. Gente, tá um movimento absurdo. Bom, é aqui que tem as lojas, tem Mac, tem a Sephora, Rafa, né? Nunca sei falar isso aí. Mango, Primark, Kiko, que é outra marca de maquiagem aqui de Milão. Cansada, mulher? Dói as pernas, né? Mas... como é que foi a tarde? Se eu tô turistando... Que é essa sacola aí? Eu prefiro dormir em real, né? É. O que, que é essa sacola aí? É um casaco só. E duas maquiagens. Tá. Eu comprei um corretivo da Tarte, que dizem que é super famoso aqui na Europa. E todas as maquiadoras elogiam e tal. Então fui lá e comprei. 28 euros. Fui lá e comprei. Comprei. E eu também comprei umas coisinhas aqui. Ó, 50 cara, euros, moletom. Ó, cara de feliz. E agora a gente vai pra onde? Vamos pro jogo do Milan e Napoli. É pelo campeonato italiano. Jogão, hein? Jogão, Napoli tá em primeiro, Milan vem pizza ali napolitana? Em terceiro. Chay, o que é a melhor parte do jogo pra ti? É comer... eu quero tomar um spritz, deve ter, né? Deve ser. No jogo, comer um gelato e... cachorro quente. Agora eu tô curiosa pra ver qual que é o salgado, né? Tipo, no Brasil é espetinho. Espetinho Nos de gato, que é espetinho é tipo de pombo. Hot dog, só pão e a salsicha. O que é aqui? Pizza deve ser, né? Pizza. Olha a foto, olha a foto. Foto, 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 foto. Ó a foto, ó a foto. Aí, ó. Estamos pegando o primeiro metrô. Agora estamos... todo mundo pro jogo. Vamos seguir o fluxo aqui. Cita a escalação do Milan hoje. Vai entrar no 352 ou no 433? Vai andar no 433 pizzas, 4 gelatos e 3 bira. Gente, né? A gente veio ver o jogo do Milan em Napoli pelo campeonato italiano. Às 8h45 o jogo, agora são 7h15. Aí você tem um horário tipo das 7h15 até as 7h45 pra entrar. Pô, chegamos de metrô, bem tranquilo. Oh, tá cheio o metrô. Tranquilo. Ah, mas tranquilo. Vamos ver como é que é esse esquema aí. Comprei ingresso no site do Milan. A gente pagou 39 euros no ingresso. Aí pegamos a seção mais lá em cima, mais atrás, era mais barato. O ingresso lá embaixo chega a ficar R$1.500, uma coisa assim. Isso é massa. Avante. Setor 306, a gente pegou o último andar lá em cima. Ah, tá lá, ó, 305. É, também. Cara, eu vi uns 15 andares e foi. E falaram nas escadas da Duomo. É? Aqui não é nada.
faltou comida. Quanto deu o jogo? Até agora tá 2-1 pro Napoli. A gente saiu antes de acabar pra não pegar muito voo. E agora estamos no metrô. Se você gostou de viajar com a gente hoje, se inscreve no canal. Vou esperar se inscrever no canal. Tem tempo, vai levar uns 20 minutos até a gente chegar em casa. Se inscreveu? Já se inscreveu no canal? Já se inscreveu no canal? Vamos pedir uma pizza pra levar, vem duas focadas, duas pizzas, vem um monte de coisa. Um monte de pizza? Fazer louça, pelo amor de Deus. Buongiorno! Hoje a gente já tá na correria, meu Deus, já subimos 5 vezes cabeças pra sair da Airbnb, pegamos o ônibus, chegamos na estação Centrale de Milano, Milano Centrale, que é muito linda, eu queria muito conhecer aqui. E agora a gente tá aqui conferindo no painel como pegar o nosso trem, que é um trem de alta velocidade. A gente comprou também já antecipadamente pelo site da OMI. A OMI é um site muito fácil para você comparar os trechos de trem, de ônibus, de avião para ir de uma cidade a outra em toda a Europa. É muito fácil mesmo, a gente comprou nosso ingresso lá. E agora a gente vai se achar aqui para saber onde a gente tem que ir para esperar, porque o trem é sempre meio confuso assim na hora, às vezes eles mostram o portão certinho, o lugar onde tu tem que ir bem em cima, com as malas vai ser uma logística, a gente já vai se organizando mentalmente e logisticamente para entrar no trem. A gente vai pegar o Ítalo até Padova, cerca de 2 horas de viagem. Custou 40 euros para duas pessoas. Daqui até lá dá uns 250 quilômetros. O trem leva mais ou menos 2 horas, porque ele vai parando. Mas é um trem de alta velocidade. E aqui nos trens é o único lugar que eles ainda estão pedindo para usar a mascarina, agora em 2022. O resto, avião, bonde, tudo tá liberado sem máscara, mas nos trens ainda é exigido. Acabou de sair, o nosso link é o 11, são 9h15 e o trem sai 9h35, então só 20 minutos antes eles falaram onde é que eu tô ali na frente. Galera fuma pouco, né? Dá pra entrar, ó. Vou botar a mochila nas costas. Foi uma muvuca, não deu pra filmar direito a gente entrando. Mas no ingresso vem o número do seu vagão, então você tem que procurar o número correto pra entrar aqui no trem. E também tem um lugar marcado pra sentar. E aí a gente consegue deixar as malas aqui em cima. Deixa eu mostrar. Ó, aqui é o lugar pras malas. A gente colocou ali. E as malas grandes também. Uma mala média cabe aqui.